Gente, eu vou ensinar pra vocês a fazer slime. O slime ou a moeba, vocês que sabem. É assim que fica esse slime. Ó, mais de perto. Tá bom aí, gravação, produção? Então tá, gente, a produção falou que tá boa a gravação aqui. Slime muito bom. E você vai precisar de algumas coisas aí que você acha que dá pra você fazer os slime. Você vai precisar de cola, uma misturinha que eu mesma fiz. É shampoo seda e shampoo. Só um minutinho, gente. Vou deixar no fundo. Pausa aí, produção. Tá. Tá, gente. Aqui. Então, eu vou usar um esmalte para dar cor. De água. E eu vou começar colocando um pouquinho de cola. Eu vou colocar realmente só um pouquinho. Eu vou colocar já um pouquinho de cola. Agora eu vou colocar o corante já. Corante já. E agora vamos usar essa misturinha aqui. Você não coloca muito porque é só uma pitadinha. Eu vou voltar aqui com a slime pronta. Slime pronta. E nem precisa de vocês acompanhar. Ficou um azul água. Um verde, não sei o que vocês acham. Eu imaginei isso. Assim. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. E também eu vou enfeitar esse slime com vocês outro dia. Ah, não sei. Então tá, foi esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu joinha e se inscreva no meu canal. Tchau, tchau.